Um caso urgente de um acidente entre embarcações que deixou 3 pessoas feridas. Você vai acompanhando as imagens agora aqui na tela do nosso programa. São imagens que vão chegando para nós. O caso aconteceu entre 2 lanchas no centro, inclusive, de Angra dos Reis. Uma das embarcações, para vocês terem uma noção, estaria em alta velocidade, colidiu com uma outra lancha e teria fugido do local do acidente. O impacto teria deixado pelo menos 3 pessoas feridas. Pelas imagens, é possível ver uma das embarcações inclinando ali, os passageiros caindo inclusive na água. Todos que estavam a bordo foram resgatados, mas é uma imagem impressionante